Fala, galera do Almanac Botafoguense, boa tarde. Passando aqui para falar sobre o jogo de ontem, nosso próximo adversário na Copa do Brasil e a situação do Botafogo, que infelizmente está cada vez mais preocupante. Antes de mais nada, peço para vocês se inscreverem no canal, ativar o sininho, deixar aquele like para que nosso canal continue crescendo cada vez mais. Deixa eu falar aqui um pouquinho desse jogo de ontem, gente. Esse jogo de ontem foi um dos piores atuações do Botafogo no ano. O Bahia, o Mano Menezes, a estratégia dele, muito clara. Bom, vamos lá, vamos esperar o Botafogo e vamos sair no contra-ataque. Futebol reativo, característica dos times do Mano Menezes. Pois bem, o Botafogo caiu na armadilha, conseguiu tomar um gol de bola parada, coisa que já não tomava há um tempo, com três jogadores, com três zagueiros dentro da área. O Gilberto conseguiu cabecear, para variar, o Gilberto conseguiu cabecear na segunda trave livre, e o Bahia abre o placar. E claro, tudo aquilo que o Mano Menezes queria aconteceu. O Bahia com um gol na frente, esperado lá atrás, esperando só o momento certo para sair no contra-ataque e pegar o Botafogo desarrumado. Uma notícia muito triste, muito ruim. Bruno Nazário sofreu uma lesão no ligamento do tornozelo esquerdo, muito grave, né? Informações do repórter Thiago Veras, da Rádio Tupi. Não tem tempo, não tem tempo estipulado aí para sua recuperação. Ou seja, não tem. Pode, a gente não tem nem a noção de quando o Bruno Nazário vai poder retornar ao Botafogo. Não vai ser necessária uma cirurgia, mas vai ficar um bom tempo aí fora dos gramados. E é isso que eu falo, né, cara? Se nós já ficamos preocupados com a questão do elenco, que é enxuto, né? Perdemos muitos jogadores importantes, nada que não possa piorar, né? Bruno Nazário, um dos caras que mais da criatividade nesse ataque do Botafogo, 70% dos gols do Botafogo no ano certamente passaram nos pés do Bruno Nazário, e a gente perde o cara um tempo aí indeterminado. É muito complicado. E aí, cara, eu vou entrar para nossa diretoria. Olha só, entre vocês existe um problema. Vocês que sentem conversas e resolvam, cara. Mas o time, o clube não pode ficar no meio disso. O Botafogo está entrando num buraco que depois vai ficar tarde demais para ele sair. Nós estamos perdendo jogadores toda hora. A nossa preparação, a nossa parte física é muito fraca. Tá? Não, o Ronda, o cara joga um jogo, agora tá ficando três fora. O time tem muitos jogadores ali que no primeiro tempo ainda já não tem mais pernas para correr. Beleza, é o calendário, mas isso está acontecendo com todos os times. E nós não estamos conseguindo lidar com esse obstáculo. Então a gente precisa mudar. A gente precisa tomar novas estratégias. Fazer reunião, sabe? Buscar soluções, porque não pode ficar do jeito que tá. E o Botafogo precisa de reforços. Perdeu ontem Bruno Nazário. Luiz Henrique, Luiz Fernando já saíram. O Botafogo precisa de reforços. Ontem nós enfrentamos uma equipe razoável, parecia ser um timaço. E aí a gente começa a perceber aí a disparidade técnica que a gente já está ficando para os outros times. Ainda falando mais um pouco desse jogo de ontem, como eu estava aqui dizendo, o Bahia conseguiu a situação que ele queria, fez o gol, ficou lá atrás, saindo num contra-ataque. E aí o Paulo Autuori mexeu no time, né? Entrou o Juan no lugar do Bruno Nazário, machuca, perdão, o Babi entrou no lugar do Bruno Nazário, né? Machucado. O Juan entrou no lugar do Calu, que não conseguia correr. No primeiro tempo não fez absolutamente nada. Tem a ver também posicionamento, ao qual tem dedo do Paulo Autuori. Nessa altura do campeonato, já posso dizer que não é mais técnico do Botafogo, vou falar sobre isso também. E aí, cara, entra o Juan. As poucas jogadas que o Botafogo criava chances de fazer o gol eram as infiltrações do Juan pelo lado esquerdo, que o Nino Paraíba estava com dificuldade de marcar aquele setor, o lado direito ali da zaga do Bahia. Teve ali um momento que o Paulo Autuori, que o técnico virou e falou: vai no Juan, vai no Juan, explora a jogada ali pelo lado esquerdo. Vitor Luiz, sobe lá, cara, encosta lá com ele, vamos fazer tabela. Aquele lado ali tá mais fácil da gente infiltrar. Não, não teve. Não teve. O Botafogo explorou muito pouco. As duas únicas vezes. Uma, o Rentería perdeu o gol feito, que também, cara, tem que treinar a finalização, que toda hora, cara, um chute com um gol aberto é. Meu irmão, fica depois do treino 15, 20, 30 minutos, todo o time, não é só atacante não, todo mundo, cara, treinando finalização, que é muito gol perdido. Aí o time que já não tá jogando nada cria oportunidade, se já tivesse aquele treinamento de finalização, podia aproveitar uma dessa.
Toda vez é o mesmo filme triste. Ah, chance claríssima e o cara fura, como foi o Babi lá no segundo, na segunda trave. E o Renteria com gol aberto chuta lá na bandeira de escanteio. Pô, fica depois do treino, cara, treinando ali, cara. Uma hora tu vai aprender a chutar melhor. Pelo menos acertar no gol. Todos vocês. Botafogo explorou pouco. Quando finalmente acordou, conseguiu uma jogada pelo lado esquerdo, o Juan cruzou, Pedro Raul fez o gol, Pedro Raul que bateu uma falta que o Botafogo teve na linha da área, Pedro Raul que não está bem, era uma falta mais para quem bate de pé esquerdo, o Botafogo tem um Foster, tem um Vitor Luiz, que batem muito bem falta, que podia dar um petardo para afundar aquela bola lá no canto do goleiro, e aí foi o Pedro Raul bater a falta e chutou na barreira. Comando do técnico? Não teve também. Pedro, sai! Foster, solta o canhão daí! Afunda! Não foi o que aconteceu. Bom, terminado o jogo, não tem muito o que a gente falar, né? Foi um jogo horroroso do Botafogo, essa é a verdade. Infelizmente, nós jogamos muito mal. O Bahia, com todo merecimento, saiu aí vencedor da partida, 2-1. É pra priorar no final do jogo, quando o Botafogo consegue fazer um gol, né? Criar aquela sobrevida, vai lá o Barrandegui, dá um pontapé no Rossi e deixa o time com a menos. Ah. Aí depois eu venho aqui, eu mesmo faço aquele discurso, ah, o cara é profissional, gente, jogador de futebol, ele tá buscando melhorar. Pô, não tá não, velho, não tá não, não tá não, porque quem toma esse tipo de atitude não tá nem aí pro time. O time faz um gol, faltando 6 minutos pra acabar, jogando em casa, indo pra cima do adversário, ele resolve dar um pontapé lá no Rossi. Que tava ali pra isso, o Rossi não fez nada no jogo, ele só ficava enchendo o saco, batendo nos jogadores do Botafogo, e o Barrandegui caiu na armadilha dele. E aí o time ficou com a menos. As poucas chances que nós tínhamos de empatar, se livrar da derrota, caiu por terra. Porque naquela altura do campeonato, o time desorganizado, do jeito que estava, com um a menos, não ia fazer um gol nunca. O Paulo Autuori, olha só, Paulo Autuori, na boa, se defendi muito, cara. Tá? Tenho uma gratidão muito grande por você. Tudo que você fez aí no Botafogo, 95, grande profissional, um grande treinador, mas hoje, depois da coletiva de imprensa do Paulo Autuori, eu não tenho dúvidas em dizer. Você queimou minha língua, tá? Que eu tanto defendi o seu trabalho. Até porque, chegado certo momento, o Botafogo se apresentava realmente muito bem nos jogos. Faltava aqueles mínimos detalhes que a gente já falou aqui milhares de vezes. Mas do Santos pra cá, realmente, nosso rendimento caiu muito. Tem a ver com a parte física, tem a ver com o elenco, tem a ver com os desfalques, tem. Mas os momentos de você comprar ali a responsabilidade do treinador, você não fez. E ontem, o Paulo Autuori chega numa entrevista e fala assim, eu estou confortável. Não, tá tudo bem, eu estou confortável, estou de bem com a vida. Eu no lugar, né, de diretor, se visse um treinador com rendimento que eu tenho, eu já tinha mandado embora. Então sai. Então sai, acabou. E já seguindo então essa conversa, já iminente saída aí do Paulo Autuori, o Botafogo está pensando em efetivar o Bruno Lazzaroni, filho do ex-técnico Sebastião Lazzaroni, né? O Bruno Lazzaroni, que ano passado já esteve à frente aí do comando do Botafogo, nos jogos contra o Goiás, o Botafogo venceu por 3-1, e na derrota lá pro Palmeiras, lá em São Paulo, o Botafogo perdeu por 1-0. Bruno Lazzaroni pode ser efetivado, e aí vamos ver. Bruno Lazzaroni, que há pouco tempo atrás passou aí por uma cirurgia por problemas no intestino. Então vamos ver como é que tá a saúde do Bruno, se ele está preparado aí para ser efetivado como treinador do Botafogo. Para esse jogo contra o Fluminense, agora é domingo, ele será o técnico do Botafogo. Estará à frente ali, comandando a equipe. Em cima disso, o Botafogo já percebendo que o Paulo Autuori não está mais afim, não quer mais treinar o time. Já então, já conversa com ele, para ele sair e ser efetivado aí como diretor, né? Já mudar, inclusive, esse cargo do Paulo Autuori, né? Optaram então pela saída dele como técnico e ofereceu o cargo de diretor, cargo que tinha aí o saudoso Valdir Espinosa, que nos deixou aí no começo do ano, tá? É isso. Só recapitulando, não sei nem se eu cheguei a comentar, gente, eu me empolgo aqui, eu começo a desabafar, eu sou torcedor, sabe? Eu fico triste, eu fico feliz, como todo mundo. O Botafogo vai enfrentar então o Cuiabá, né, nas oitavas de final da Copa do Brasil. O jogo de ida, entre os dias 27, 28, 29 de outubro, e jogos da volta podem acontecer nos dias 3, 4, 5 de novembro. Primeiro jogo aqui no estádio Nilton Santos, segundo lá em Cuiabá. Tá? Cuiabá, o líder da Série B. Esse é o nosso próximo adversário da Copa do Brasil, e essa é a situação do Botafogo.
Vamos ver, gente. Vamos correr atrás. Precisamos de reforços. Uma boa tarde, meus amigos e minhas amigas. Eu volto aqui ao longo do dia e para informá-los aí da nossa live, tá? Um abraço, fiquem com Deus. Vamos nessa. Vamos torcer para dias melhores virem pro Botafogo. Tchau.